Imagina só, a PRF apreendeu cerca de 1,8 tonelada de maconha. Isso aconteceu em Nova Alvorada do Sul. O Edu Suede já vem ao vivo para conversar com a gente aqui diretamente da rádio CBN em Campo Grande. Fala, Edu, meu querido, tudo bem? Boa noite, Rude. Boa noite aos nossos amigos do Pulseira de Prata. Tudo bem? Que bom. Olha, Edu, como que sucedeu, como que aconteceu aí esse trabalho da polícia que conseguiu retirar de circulação quase 2 toneladas de maconha? Pois é, Rude. A Polícia Rodoviária Federal apreendeu 1.866 quilos de maconha e 138 munições, carregadores e armas na tarde dessa terça-feira em Nova Alvorada do Sul. Os policiais rodoviários federais fiscalizavam na BR-267 quando abordaram um caminhão suspeito. O motorista, de 39 anos, demonstrou um nervosismo, levantando dúvidas na equipe. Após vistorias no reboque da carreta, os policiais encontraram grande parte com tabletes de maconha, além das 138 munições do calibre 9mm. O condutor confessou ter pego o caminhão carregado em Campo Grande e levaria até Indaiatuba, em São Paulo. Pelo transporte, ele disse que receberia R$5.000. Ele foi preso e encaminhado para a Polícia Civil em Nova Alvorada do Sul. Agora, Rudi, dando continuidade, a Polícia Rodoviária Federal e a Delegacia Especializada de Repressão ao Narcotráfico estão realizando também 2 ações conjuntas aqui em Mato Grosso do Sul. Os policiais prenderam 14 pessoas de duas quadrilhas. Eles apreenderam também várias situações, porque tudo isso faz parte da Operação Goiás e Unitatem, entre a Polícia Rodoviária Federal e a Polícia Civil, que estão atuando em conjunto aqui em Mato Grosso do Sul. Então tem uma grande operação espalhada por aí e eles estão trabalhando cada vez mais para fazer essas apreensões contra o crime organizado.